olhar nos olhos, mas não é só o DNA sanguíneo da família, é representando nas ideias, representando na causa, na lealdade aos princípios, na honestidade com que você encara a administração pública. Já foste ministro do Estado, um bom ministro do Estado. Já para nós do PDT é um orgulho ter você de frente na organização do nosso partido, sendo um nome que se coloca à disposição do partido para qualquer tarefa. Isso aqui é São Gonçalo, terra que Brizola amou, que Brizola priorizou, inundou de CIEP, fez todos os programas importantes para essa cidade e que tem no seu neto um herdeiro legítimo pelo DNA e legítimo pelas ideias, pela causa, pela honra que dá ao nome do velho Brizola. Uma honra estar ao teu lado, viu? Uma honra. E de Leonel Brizola, a quem hoje nós prestamos a nossa homenagem, e que dizer que nós temos muito orgulho. Herói da pátria, muito bem lembrado, Clemir. Herói da pátria brasileira, com muita justiça, nós temos muito orgulho de termos líderes a quem nós podemos saudar. E a opção, Ciro, pelo trabalhismo brasileiro, tenho certeza que muito mais longe de ser uma opção confortável, é uma opção de quem está disposto à luta. É uma opção, como eu te disse ontem lá em Brasília, de cabra que está disposto a ser marcado para morrer. E eu tenho certeza que a sua vida com o PDT é com esse intuito. Dá a sua vida para continuar a transformação social que esse Brasil precisa. Nós viemos fazer nesse lugar, nesse ambiente, com essa cor, uma homenagem singela ao exemplo de brasileiro Leonel Brizola. Gratidão aqui no Rio é fácil de dizer porquê. Como brasileiro, eu também sei porquê. Qualquer brasileiro que conheça esse país, que admira a história da nossa gente e que saiba o que aconteceu e que está acontecendo, há de sempre ser grato ao brasileiro dos maiores, Leonel Brizola.